É chegado o grande momento dessa transmissão. O momento mais esperado por todos aqueles que disputam e chegam à presidência da República do Brasil. A hora de subir a rampa do Palácio do Planalto e assumir oficialmente as novas responsabilidades de governar o país. É o que faz agora Jair Messias Bolsonaro, presidente já empossado no Congresso Nacional, que agora receberá a faixa presidencial das mãos de Michel Temer, que é o presidente que se retira, numa cerimônia que, acima de tudo, simboliza o fortalecimento e a continuidade da democracia brasileira. É isso que nós estamos assistindo mais uma vez, como vimos nos últimos anos, e esperamos que assim seja nos próximos também, né? O presidente, o vice e as esposas se cumprimentam agora. Cumprimentam Michel Temer, Marcela Temer, na porta do Palácio do Planalto, depois de subir a rampa. O ex-presidente, posso dizer ex, porque na verdade Bolsonaro já é o presidente, Michel Temer, o convida, senhoras, oficialmente, senhores, para entrar no Palácio Oficial do Poder Executivo. Vamos ouvir. E o vice-presidente da República, Hamilton Mourão, acompanhados da primeira-dama Michele Bolsonaro e da senhora Paula Mourão. Eu estava devendo esse nome, o nome da mulher de Hamilton Mourão, Paula Mourão, do vice-presidente da República. O presidente Temer e o novo presidente caminham agora em direção ao local onde será feita a transmissão do cargo. O presidente Michel Temer e o vice-presidente da República, Hamilton Mourão, dirigem-se ao parlatório do Palácio do Planalto para a transmissão da faixa presidencial. O parlatório tem uma história também, criado que foi por Oscar Niemeyer, que projetou os prédios e palácios de Brasília. Às vezes se faz uma certa confusão, né? Lúcio Costa foi quem fez o projeto vencedor da nova capital do Brasil. Oscar Niemeyer foi o arquiteto que desenhou todos os edifícios símbolos da nova capital. E ele destacou a presença do parlatório, explicando que era preciso que houvesse um lugar em que ficasse muito claro, em que o presidente da República, o mandatário máximo, falasse olhando nos olhos do povo e muito perto das pessoas que o elegeram e as quais ele vai governar. É este local para onde se dirigem agora o presidente que sai, Michel Temer, e o presidente que entra, Jair Bolsonaro. O Felipe Malta está bem em frente. As suas informações, Felipe. Visão privilegiada, Nascimento, do parlatório onde está Jair Bolsonaro e que neste momento faz o seu pronunciamento, primeiro pronunciamento à nação. A gente já viu que ele adotou um tom emocionado desde o Congresso Nacional, quando lembrou a origem da sua esposa, Ceilândia, que é uma cidade que fica aqui perto de Brasília, quando se emocionou falando da recuperação da saúde após o atentado em 6 de setembro do ano passado em Juiz de Fora, mas neste momento ele se dirige diretamente aos brasileiros. Eu pude ver, com poucos metros de distância, a chegada dele ao Palácio do Planalto e foi um momento de delírio para as pessoas que estão aqui e o acompanham. E pude perceber nos olhos de Jair Bolsonaro, olhos um pouco marejados, típicos de quem está muito emocionado, o que é muito natural numa situação como esta, quando se assume a presidência do país. Ele já está lá acompanhado de Michel Temer, Marcela Temer, da sua esposa, Michele Bolsonaro, e em minutos, dentro de instantes, faz o primeiro pronunciamento à nação. Depois, volta para dentro do Palácio do Planalto para receber os cumprimentos dos chefes e vice-chefes de Estado que estão lá dentro o aguardando. Essas comitivas estrangeiras são levadas ao Itamaraty, enquanto outros protocolos acontecem dentro do Palácio do Planalto. Repetimos, ele dá posse aos 22 ministros de Estado e, junto do vice Hamilton Mourão, tira a foto oficial. Nascimento, eu espero só... Não sei se você pode ouvir...
Estou tentando identificar o que a multidão grita. Em alguns momentos é mito, em alguns momentos repetem Brasil acima de tudo, Deus acima de todos, que foi o slogan da campanha eleitoral, mas realmente é uma festa muito bonita nesse 1º de janeiro de 2019, dia que começa o mandato de Jair Bolsonaro. Vamos ouvir. Olha aí. A faixa muda de mãos. É o gesto símbolo da transmissão do cargo de presidente da República. Michel Temer passou a faixa para Jair Bolsonaro. Aqui a gente teve aí uma imagem do público e voltamos ao parlatório.